Hoje também, o ministro da Secretaria-Geral da Presidência, Gilberto Carvalho, informou que a presidenta Dilma Rousseff vai continuar se encontrando com entidades da área social para tratar das manifestações ocorridas nas últimas semanas no país e também das melhorias no serviço público brasileiro. Nesta semana, a presidenta ainda deve receber representantes de quilombolas e trabalhadores rurais. Na semana que vem, será a vez de lideranças indígenas, entidades que debatem a reforma política e grupos religiosos. Segundo o ministro, é importante. De continuar ouvindo a sociedade para dar uma resposta às manifestações ocorridas em todo o país.